Santa, Pipi. ¡Hola! ¡La tortuga! ¡Tan fofinha! Vai ver a Barbie. Senta a ver a Barbie, senta. Canta feliz. Canta, Piu Piu, olha as filhas. É do bebê? Não, é meu. Não. Meu. Bebê. É bebê. Canta. Esta é Barbie. É Barbie Branca de Neve. Não sejas assim, discriminação contra as morenas. É Barbie. É Barbie. Não mexe. Deixa eu ver. Já tá. Quer não sentas ali no chão? Quer sentar aí? Não é. Já está o comando. Dá para o que está aí a dizer. Quem tem 19 meses? Quem é? Bebê. É o bebê. É o meu bebê. Não. Não. Eu tô linda de mim. É o bebê, bebê. É o meu bebê. Onde tá o meu bebê? Olha, onde tá o meu bebê? É o meu bebê. Não, deixa eu ver o teu boneco, tá ali. É o meu bebê, é o meu bebê, onde tá? Tá aqui o meu bebê, é o meu bebê. Ah, tá de estragar isso. Pode ser, pois não. Obrigada. Love you. Visto, I love you. Avi, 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 I love you. Avi, avi, I love you. Eu amo te. Olha, já desligaste a Branca de Neve agora ao filme. Olha, agora não tem. Oh. Oh, tens carregado o botão. A Barbie, queres ver a Barbie? Queres ver a Branca de Neve? Agora não tem. Dá cá que eu ponho. Dá cá, o comando. Dá cá. Obrigada. Nós temos que ver o princípio. Como é que eu gosto do princípio? Espera aí. Ela já vai cantar para tu ver. Ok, já está a cantar. Canta tu, canta tu.
Cuidado, não caia, vai pro chão.